problems. Quem domina é quem traz o Fluminense ao ataque. Abertura do Giovani, Scarpa no cruzamento, vem o toque de cabeça! Gol! O Edson. Mardoni bateu pra frente, a bola ajeitada ali pelo Bruno Costa. Robert arranca, lá vem o Fluminense, a bola pro Lucas, bateu de primeira! Gol! Fluminense, Lucas Gomes, camisa 32. Abre o placar aqui em Bacaxau, o torcedor tricolor comemora. Na velocidade, no vacilo da defesa do Boa Vista, do Bruno Costa com o Edmário. O Fluminense tomou a bola, partiu na velocidade. E aí a bola chegou. Olha só, o Robert brigou, ganhou o garoto e já meteu uma linda bola para o Lucas Gomes. Chegou batendo, chega a tocar na bola o Dida, mas a bola vai para o fundo do gol. 1 para o Fluminense, 0 para o Boa Vista. Primeira vez que o Fluminense teve... Nessa Série B, ele que deve jogar a Série A, com o Boa Esporte ou em outro clube. Vem o Lucas Gomes, fez a finta, o chute no cantinho! Gol! Abriu pela ponta, Ivonaldo pega, vai no campo ofensivo. Olhou para a área, na frente, aprofundou. Júnior Barros ajeitou pelo meio, Lucas Gomes bateu para o gol, golaço! Gol! Fernandes tenta passar, consegue do primeiro, não do segundo, a bola sobrou. Chega bem o time do Icasa, a chance para fazer, Lucas! Gol! Mauri abriu aqui na direita com Ivonaldo. Na frente, passou, vai para cima, Lucas Gomes, bateu para o gol! Agora responde o Fluminense, vem pelo meio. Vinícius tocou para o Lucas Gomes, arriscou para o gol, uma pumba e o Berna fez a defesa. De um volante ali para ajudar, afinal de contas, olha aí. Lucas Gomes à frente, passou na grande área, mandou o chute para o gol, foi na rede pelo lado de fora, o torcedor vibrou, mas a bola... Lucas Gomes com liberdade, ajeitou para bater para o gol no canto. Caiu bem João Ricardo para defender. Recebeu livre, limpinho ali o Rodrigo Sintra. Vem Lucas, bom corte, Lucas Gomes invadiu a área, bateu pro gol, Matheus. Olha, sobra Lucas pro Dodô. Gol! Toque de primeira do Cícero, gol, faz lançamento, boa bola. Chegou na cara do gol, Lucas Gomes. Agenou! E joga tanto pelo lado direito como pelo lado esquerdo com a mesma eficiência. Olha o Fluminense, vai chegar na cara do gol, pintou o segundo, Lucas Gomes! Incrível a chance do Vinícius mais à frente da área. Olha o Lucas, vem de fora da área, limpou, olha o chute pro gol, fraquinho. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Três volantes, tá com dois, começou com um atacante, tá com três agora. Olha a jogada do Lucas Gomes, limpou e bateu e mandou para fora. Abriu espaço. Tenta levar a bola pelo meio, deixou passar o Fred, a posição é legal, conseguiu o drible, Lucas ia fazer o gol. Se joga... ...em jogadas ofensivas e de contra a conclusão para gol. Olha o Fluminense, bateu rapidinho, falta o Elton Paulista pro gol, pegou o goleiro! Chega afobado e acaba cometendo a falta no jogador adversário.
Lucas Gomes mandou para a área, o toque de cabeça, havia já o impedimento. Lucas Gomes vem no contra-ataque, são quatro do Icasa contra três do América, estão chegando dois agora. O Icasa chega muito bem, só que o impedimento foi marcado. Impedimento. Toque de Gilberto, protegeu bem ali o Lucas Gomes, vai com a bola dominada, Nilson pede, é para ele, impedimento marcado. João Ricardo até conseguiu. E é gol da Ponte Preta. Cafu fez para... Olha o Eric tocando para o meio. Nilson! Toque para o Lucas Gomes. Vai embora, Lucas. Foi para a área. Chama o marcador. Arrumou para o pé direito. Ficou sem espaço. Tentou bater. A bola sobra. Vai pintar o primeiro. E perde. Confirma já já. Será que é na parte de baixo da tabela a mudança? Será que é na parte de cima? Aqui vem o Icasa. Lucas Gomes tomou. Núbio Flávio, cochilou, perdeu de novo. Toque de bola aqui na direita com o Fabrício. Diego Renan. Ficou batido pelo Lucas. O torcedor também já não está perdido. O Icasa precisa da vitória. Agora o Gilberto mandou a bola para a lateral, né? E o Kleber deu aquela deixada na perna ali. Algo que também não precisava. Se a bola cai para o Zeca. Levantou a cabeça e tirou o cruzamento, buscando lá dentro da área. A sobra batida pro gol, a defesa do Rafael Santos. Lá na frente, o lançamento, vem Fluminense. Lucas Gomes, o chute Anselmo, em dois tempos. Centralizou, tentou a jogada ali para cima do Renan Silva. Lucas Gomes. Tenta na velocidade, passou o Lucas, tá na área, fez o cruzamento, buscando o Walter, dá um... Então Silva, parte legal ali na bola, depois a dividida, ele espirrou, conseguiu tocar na frente o Lucas Gomes, acelerou aqui para a direita, o Walter está na área, e o lançamento para o Lucas Gomes, passou, escorregou ali o jogador do Goiás, e o Lucas vai embora, deu certo, lá pelo meio, chute. Gol do Flamengo, Ederson. Resultado bom para o Fluminense. Um Flamengo, um São Paulo. E o Corinthians faz... Marion atrás. Marion está marcado pelo torcedor. Anselmo também não faz bom jogo. Ele que é um dos principais jogadores do Joinville. Contra-ataque com o Lucas Gomes. Botou na frente. Lucas, o chute. Do segundo tempo no Maracanã. A hashtag é Copa do Brasil no Fox Sports. Obrigado a você que marcou presença por aqui. Tenta avançar até o fundo ali o Lucas. Ele consegue ganhar o lance na primeira. Agora aberto. Gemerson vai recuando. Ele escapa. Ainda o Lucas Gomes deu uma pedalada. Bom drible. Olha o cruzamento. Era de cabeça para o Wagner. Baixinho tentou. Simon. Errou o passe. Lucas Gomes. Puxa para o meio. Valoriza a posse de bola. Ainda Lucas Gomes numa sequência de dribles. Bonita jogada do Lucas. Vai bater daí? Não. Então Silva, parte legal ali na bola, depois a dividida, ele espirrou, conseguiu tocar na frente o Lucas Gomes, acelerou aqui para a direita, o Walter está na área, o Fluminense, Marlone se apresenta na esquerda, Wellington na direita, Lucas Gomes puxou para o meio, acreditou, bateu para o gol, à esquerda de Martins Silva. Foi até uma boa jogada do Lucas. Para a direita com o Paulinho que está passando, Danilo Sintra, pediu na frente o Eric, o lançamento para ele, vai lá o camisa 9. Disparou pela direita, pega a bola, marcação, acompanha. Edson. Passa ali para o Lucas Gomes. Boa bola na direita. Vem Fluminense. Renato, corte.